Hoje a gente vai fazer um vídeo de slime, gente, caminhar. Oi, Prima. Nossa, nem mostrou. Vem aqui agora, caramba, tô mandando. Tadinho. E a gente vem aqui e eu tô com a cola do Léo, que é uma cola muito boa, gente, pra fazer slime. Pote, colherzinha, bicarbonato, que eu não faço com bórax, e também tinta vermelha pra fazer rosa e água uricada. E eu vou fazer fluff. Pera aí que eu vou pegar a cola, calma. Vai, pausa aí, calma. Ó, 1, 2, 3 e... Peguei! Não sei se foi a transmissão certa, mas vamos lá. Vamos colocar a cola. Eu não gosto de fazer uma slime muito grande, tá? Eu vou fazer uma... Peguei só um pouquinho, viu? Foi tantinho pra ele. Você comprou a slime, você não fez a slime comigo. Você comprou, tá? E essa cola é muito cara, R$20. Tá barato pra quem tem dinheiro, tá? E eu inclusive, não tenho, então não tá barato pra mim, tá muito caro. Vamos colocar espuma, gente. Essa espuma é um cheiro muito bom. Vou chacoalhar. Vai ficar mais com aí dentro. Ah, espera, deixa eu chacoalhar aqui, gente, tá? Cansei. Eu chacoalhei, gente. Agora vamos lá. Vou colocar bem pouquinho, ó. Ela é roxa, tá? Por isso que eu não gosto de colocar ela em muito slime. Nossa, bem pouquinho. Acho que eu vou fazer roxa em vez de fazer rosa, porque coloquei muito também. Eu vou tentar deixar ela roxa. Eu acredito que não vai ficar. Deixar ela rosa, na verdade. Eu acredito que não vai ficar, ó. Ai, viado, caiu tudo em mim. Deixa eu pegar. Gente, pega a visão. Pega a visão. Olha que lindo, gente. Pega a visão. Eu vou mexer agora, ó. Grava eu mexendo aqui. Calma aí, tô parada. Pera, calma, deixa eu... Ó. Olha, gente, que linda. Não sei se tá focando, porque eu tô gravando sozinha, tá? Gente, olha, ela não vai ficar. Eu sinto que ela não vai ficar. Eu acho que ela vai ficar roxa, um roxo Vai ficar açaí. um vinho. Nossa, vai ficar muito lindo. É, todo mundo aqui ia comprar, eu acho. Gente, vou mexendo aqui, ó. Olha Isso daí vai que ser linda, quantas? gente. Isso daqui, como ela é muito grande, eu vou fazer ela por R$2. R$1. R$1 eu vou fazer. Gente, olha isso! Que coisa mais linda. Eu tô me sujando tudo, mas ela tá linda. Compensa fazer. E se você quiser comprar, ó, olha que lindo, tá? E depois, gente, que eu vou comprar um glitter dourado. Prata, na verdade. Comprar não, né? Porque eu ganhei. Aí, eu vou colocar nesse slime. Aí eu vou gravar colocando. Vou mexer bastante aqui e depois eu volto pra vocês pra ativar ela. Gente, já mexi. Olha como ficou. Ficou muito bonito. E agora vamos ativar, ó. Eu tenho bicarbonato. Ai, caramba. Nossa, olha a minha mão. Aí, e água bricada. Gente, água bricada eu taco bastante, ó. Porque como ela é grande. Pronto, agora tá bom. Ó, agora vamos mexer. Ó, ela já vai ativando já, ó. Ana! Joga a chave do caminhão aqui. Ela já tá ativando já, ó. Tá vendo que ela não tá subindo tanto, ó. Já é bicarbonato e água bricada. Gente, eu vou ativar e depois eu volto com vocês. Gente, eu sei que não chega tanto no ponto de pegar, mas aí tá meio que ativando. Então eu vou mexer só mais um pouquinho e vou pegar na mão já. Ó, já? Já? Pera, deixa eu mexer aqui. Pronto, gente, já peguei na mão. Já tá ativando bastante já. Mas eu peguei só nenhuma. Pra outra eu consegui colocar ativador pra quando ela não estiver. Não, não existe. Ah, essa batalha que você tá falando. Ah, que eu achei legal.
Ó. Gente, ela tá coisando aqui. Vou pausar aqui, tá, gente? Gente, olha como a slime ficou. Ela ficou muito boa. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like, compartilha aí pros seus amigos.